raças que tem no nome, não é, é, não é só os integrantes da banda que fazem essa leitura, mas também outros grandes nomes, né, da música nordestina que foram influenciados pela obra de Luiz Gonzaga. É, a gente, esse ano, 2019, a gente está com um repertório mais amplo, é, inclusive é o repertório atual que a gente será mostrado no Paulo Camarão no próximo show, que a gente, além de Gonzagão, a gente mostra releituras de Dominguinhos, de Geraldo Azevedo, de Alceu Valença, enfim, de outros nomes também, de outros comparsas do Seu Luiz, que também fizeram história na música e são totalmente influenciados pela obra dele. Uma moça bonita de olhar acarpeado deixou em pedaços o meu coração. Uma moça bonita, seu tiro cerdeiro deixou os meus refis de aço no chão. Foi um mas foi divino o brinquedo, e muito mais se marcou o mundo. Foi mistério e segredo, e muito mais foi divino o brinquedo, e muito mais se marcou o mundo. Já tá aí na estrada desde 2011, né? Então tá fazendo 8 anos. Esse ano. Desde 2018 a gente tá com uma formação nova, com Walter de Souza no, nos vocais, né? E a gente tem trabalhado forte desde então para estar com um repertório maior, para fazer novas versões. E ao longo desse tempo todo de estrada, a gente já tocou em vários festivais aqui, como o Natal Felicidade de Caruaru, o Motofest, o Festival Pernambuco Nação Cultural. O próprio São João de Caruaru, em vários polos, como o Polo Azulão, o antigo Polo Alternativo. Já tocamos no São João das Ruas, tocamos... agora, esse ano, vamos tocar no Polo Camarão pela primeira vez. Então, a gente já tocou em diversos palcos aqui na cidade, né, em lugares, em bares, locais que, de casas de show. E também fizemos shows, alguns shows fora de Caruaru, como no São João de Arco Verde, no palco multimusical. Em Garanhuns, em Recife, na Rua da Moeda, já fizemos uma apresentação. Então a gente está aí desenvolvendo esse projeto para levar para Caruaru e para as outras cidades do estado esse trabalho de releitura que a gente já faz há um tempo. E claro que a partir daí, né, o projeto não tem limites. A gente quer chegar o mais longe possível e mostrar esse trabalho que a gente faz em cima da obra de Luiz Gonzaga. Parte assim da ideia de que a gente está com uma formação nova desde o ano passado e a gente está buscando pegar a liga com essa formação e a gente tem tido mais shows esse ano, tocando em lugares diversos aqui da cidade. Esse mês a gente tocou no Mezzanino Pub, vamos tocar no Polo Camarão, lá no Pátio de Eventos. Vamos fazer um pocket show no Make Music Day, na Nova Music. E também vamos tocar no Terraço das Meninas no dia 15. Então são shows aí importantes que a gente está trazendo esse repertório novo, tanto de Luiz Gonzaga como dos comparsas dele, né? Geraldo Azevedo, Dominguinhos, Azulão,
né, entre outros que foram influenciados pela obra de Luiz Gonzaga. Então a gente está passo a passo, a gente pretende fazer novas gravações e daqui a 2 anos, quem sabe, gravar um DVD aí em comemoração aos 10 anos da banda, né? Começamos em 2011 para a gente refazer um registro aí bem interessante de toda essa trajetória das melhores versões, uma grande celebração, enfim, a obra de Luiz Gonzaga e de seus comparsas.